Começa logo com o prejuízo. Pumba! Bem-vindos de fim de semana. Sim, é segunda-feira, aquele dia que a maioria das pessoas não gostam. Imaginem, quem é a única pessoa no universo que gosta de segunda-feira? Eu. A única pessoa no universo. A única pessoa. É porque fim de semana... Já está! Queres... Podemos fazer essa cena? Podemos fazer essa cena. Ver, imagina, só duas pessoas sentadas. Ou da casa! Ei! Oh. A vizinhança está-nos a bater. Oh, vizinho! Está tudo bem aí? Ok, então vá, adeus. Imagina, um programa que era só duas pessoas sentadas a ver quem é que adormece primeiro. Era brutal. Shotgun. Ah, adormeci a primeira. Porquê é que tu gostas tanto da segunda-feira? Não sei. Me incomoda. O fim de semana a mim ativa-me a cena. A cena. Fico assim, com ganas. O teu fim de semana foi bom? O meu foi espetacular. Eu ainda estou no ativo a cena. O meu foi bom. Foi fixe? Viste bem das séries? Não me lembro, pera, deixa-me pensar. Não, foi fixe! Espera lá, eu conheci uma... Olha, deixa-me dizer, na sexta-feira à noite, conheci mais alguns membros da tua família. Sim. Tens uma prima bem boa. É verdade! Não digas isso, que ela é pequenina! Não, é pequenina! Traz-a cá! É muito gira! É a minha prima Caia! Essa? Olá, Caia! Quão pequenina é que ela é? Espera lá. Não, por acaso acho que... Tem 18, tem mais, tem mais. Agora na faculdade. Estás a ver? É muita gira, Caia, um grande beijinho. É gira, é muita gira. Caia, próprios. Fomos da família da Maria. Caras, não foi? É verdade. Ver um filme espetacular sobre a princesa Diana. Espera! A cena da a tua família é bem engraçada, porque a tia dela, a tia da Maria... Estava lá. Estava lá e disse assim... Eu não sei se estou muito interessada em ver o filme. Já sei como é que é o fim, ela morre. Não, a tia não. Dela, tipo, a fazer humor negro. Não, o melhor tudo. Virou-se para mim e para o João, bué da séria. Olhem, mas pronto, há uma história pesada e não sei o quê. Vocês sabem qual é que foi a última coisa que lhe passou pela cabeça? Mas, ai, coitada. O que é que ela pensou? O motor de um BMW. O motor de um BMW. Do Mercedes. Motor do Mercedes. Foi a última coisa que passou na cabeça da princesa Diana. É assim, humor negro anda pela família. Olha, o humor negro aconteceu também no futebol este fim de semana. Benfica, cenas, lá ganhou, mas o Jesus pensa que andou a porrada lá que os... Epá, foi espetacular. Foi o melhor golpe de marketing que eu vi. Foi pegar um gajo... Não, eu estou a inventar. Mas se calhar isto aconteceu. Isto nos Estados Unidos tinha acontecido. É um bom rumor. Olha, tu, toma lá. Toma lá 1 euro, entras... E eu vou defender os adeptos. Vais a correr e eu vou lá defender. Era uma cena... É muito bem jogado. Olha, estão-nos a dizer que a Lela do Lelo já há alguns dias que anda a comentar e ela quer o meu beijinho, Lela. Se é hoje ou não. Oh, Lela! Oh, Lela do Lelo. Toma lá. Vamos dar um de cada lado, tipo aqueles... Mas eu não sei quem é que ela quer. Damos os dois. Tá, mas bem. Imagina, fotos de casamento de família que dá um assim de cada lado. Estás a ver? Espera lá. Mas depois tocamos-nos no fim, tá? Não! Foi mesmo. Lela, beijinhos para ti, ainda bem que acompanhas o CC. Mas olha, o Jesus bateu no polícia. O Jesus bateu no polícia, o Benfica ganhou. O Sporting, porquê que perdeu? Eu sei. Houve um penalti! Não perdeu nada, pai. Não perdeu. Empatou. Mas eu sei porquê, eu sei porquê. Empatou. É que. Já há justificação, já saiu no site oficial do Sporting. O que foi? É que o nosso chefe foi. Ao estádio e ele dá azar ao Sporting. Boss cada vez que ele Paiva vai. Não ia há quanto tempo ao estádio, Boss desde a última Paiva? Vez que perdeu. Já há um ano. Há um ano e meio. Quando ele vai, o Sporting perde. E o Fiquinho também. Boss Paiva fica em casa, estás tá bem? Proibido só ir ao eu estádio. Sei porque é que o Boss Paiva fica em casa. Isso é o próximo slogan. É para nós não perdermos. Isso é muito okay? bom. Mas houve ali um penalti duvidoso. É verdade, isso foi. Olha. Eu vi muito bem. Esta semana não foi só futebol. Que aí tu? Eu fui fazer uma prova de enduro. Ixi. Obrigado ao pessoal de Vila Franca, ao Luís Tuning Motas, obrigado por me cederes uma mota. Deu-te uma qual... mota? Não, foi só durante aquela tarde e eu dei-lhe cabo da embreagem. Desculpa. mas foi a minha primeira prova de enduro. Muito bom, João. E sabes o que é que aquilo é? É foda. É pé, é mesmo. É muito... tramado. Não. Olha, é duro, é duríssimo. É duríssimo. Estávamos a falar de ser segunda-feira. Eu estou cheia de sono. Deitei-me, eram 5 da manhã. Porquê? Eu não consigo... Eu não... Garril! Grande aboira! Vejam só a diferença entre mim e a Maria. Deixa-me aproveitar essa tua dica. Eu levantei mais 5 da manhã para... Para fazer o quê? Para levar uma pessoa muito importante ao aeroporto. E voltaste a dormir? É, o Carlão! É verdade, foi o Carlão. Foi o Carlão. O Carlão voltou para o Brasil, foi deportado. Foi uma miúda, bem gira. Mas voltaste a dormir? Dormi um bocadinho, mas não dormi muito. Tipo, às 8 já... Eu tenho a cena agora de acordar às 8. Portanto, eu apaguei a luz, eram 5, deve ter adormecido lá para as 5 e meia. Malho.
o que é que estás a fazer? Porque estava a dar os Emmys, não viste os Emmys? Eu não vi os Emmys. É assim, para começar, não me interessa assim tanto. Em segundo lugar, é que foi com o Neil Patrick Harris. Odeio esse gajo. Não posso que esse gajo. Porque ele tem mais piada do que tu. Não tem, esse gajo tem zero piada. Tem mais do que eu ainda assim, mas tem zero piada. Não suporto o gajo. Olha, mas sabes quem é que apareceu? Só assim. Só quem assim. É que apareceu? Conan O'Brien. Ah, o Jimmy Kimmel. Fez a abertura. O Jimmy Kimmel fez a abertura. Depois vejo no dia seguinte. O Jimmy Fallon fez a abertura. No dia seguinte dá para ver tudo. Quem ver em direto. Aquela senhora de Glee que eu gosto tanto. Como é que ela chama? Prof. Sim, a Jane, Jane Lynch. Obrigada, David. Cachinho. Curti poé, não viste? Mas sabes quem ganhou, ao menos? Sei, vi umas cenas. Temos aqui que o Breaking Bad, o Breaking Bad ganhou. Breaking Bad ganhou, mas só ganhou no melhor drama. Também Modern Family. Modern Family, eu estava a torcer tanto. Estavas. Não, o melhor ator não ganhou. Estás a falar com quem? Não, o melhor ator não ganhou. Estou a falar com o Pedro. Ah, é com... O Pedro estava-me a fazer uma pergunta. Porque estava-se à espera que... estavas a ver pessoas. Que Breaking Bad varresse tudo, mas eu acho que varre para o ano que vem. Porque o ano que vem é que é referente à temporada que está a dar agora. O melhor ator de série dramática ganhou o senhor do Newsroom. Do Newsroom, yeah. Essa série... Eu gosto muito, Jeff Daniels. Eu não tenho acompanhado séries, porque já... As séries são tipo já... Acho que já se fizeram todas. Boa. Mas essa série, por acaso, vi alguns episódios e era bastante interessante. Olha. Deixa-me aproveitar para, já agora, apareci ali, mas mal se viu, diz a melancia del rei. Melancia, tu estás sempre nos nossos corações, queria, ela queria um beijinho também. Este pessoal quer bem beijinhos no Twitter. Melancia del rei. O Twitter é muito carente. São muito carentes. São muito carentes, não sabe? Este pessoal da internet, temos sabes? Temos que combinar um encontro no Twitter. O pessoal da internet... Não lambas a melancia. Okay. Deixa lá estar a melancia. Então fica para depois, melancia. A melancia contribui... Para as nossas trends. Por aqui a minha t-shirt. É verdade, isso é verdade. Isso a melancia tem contribuído. Tem estado no topo e é graças ao pessoal do Twitter também. Eu sinto-me tão orgulhoso. Isso é tipo a jogador de futebol. Eu sinto-me tão orgulhoso de ter feito uma prova de enduro. Linha. Eu fiz uma prova de enduro, tu tens noção. Eu sentei-me numa moto e estraguei uma embreagem. Não acabei a prova porque a embreagem. Não interessa. Eu nem consigo fazer o ponto de embreagem. Consigo, sim senhor. Olha, era uma Suzuki 4,5, era muito difícil. Era mais alta do que eu. Mas conheci Suzuki um gajo. 4,5. Vais-me explicar. 450 de cilindrada. 4,5, 450. 2,5, 250. Toma, aí, é tanta coisa para dizer. 125, isso. 125. 1,5, 150. Mas para quê 1,5, 650? É uma cena, é tipo os BMWs também são 320 e aquilo tem não, não sei quantos cilindros. Explicas isso, porque eu apanho sempre os meus irmãos. Ih, é 4,5, 7,5, 2,5. O que é que pensavas de aquilo? Sabes que era um número de quê? É só a cilindrada. É pá, homem. São centímetros cúbicos. Coisas esquisitas. Conheci um português e um grande abraço para ele, Luís Correia, que foi quarto classificado no campeonato do mundo de enduro. Não muito foi? Bem. É verdade. É verdade. E olha, ele é muito fixe. E vamos o que é que. Um e estava ele tipo. Acabei a prova assim com os braços assim. Isto é bué difícil, man. Todo suado, tipo, estava um calor do caraças em Vila Franca. Foi em Vila Franca de Xira. E eu tipo a falar com ele no fim. Então, pá, o que é que achaste da prova? E não sei o que, isto era bué técnico e não sei o que. Aquilo para mim parecia trial. E ele, pá, vim aqui treinar um bocado. Que esta merda é assim. Para ele é ir ao quintal, não é? Pá, yeah, tipo o gajo mesmo impecável, nem suado estava, estás a ver? Pá, impecável. E eu tipo, pá, mas eu fui sempre em primeira à prova toda. E ele, eu não tirei a terceira, meu. Isto é sempre a voar, é sempre só dar ligado. Nem é preciso embreagem. Eu, parti a embreagem, não sei o quê. Não, isto é sempre vá. Isto é sempre a fundo, mas se fores a fundo, não, isto não cai. E... Tu tens um grande futuro no motociclismo. É verdade. É muito o meu bem. Futuro. Olha, temos um vídeo. Estávamos a falar dos Emmys. O primeiro prémio que foi entregue. Escolhemos como o melhor momento. É no fundo um resumo momento. Também dessa noite dos Emmys. Por acaso foi um bocado seca a cerimónia a comparar com o ano passado. Mas na entrega de melhor atriz secundária numa série de drama, ganhou uma menina The Nurse Jackie e que fez o melhor discurso da noite. Realmente sempre. Vamos ouvir. Vejam lá, com atenção. Merritt Weaver, Nurse Jackie. Está, Merritt Weaver, grande vencedora. Ela está surpreendida, como podes ver. E está a beijar a... Não, a Nurse Jackie é que está a beijá-la. A Nurse Jackie beijou-a loucamente. E ela está tipo, não sei o que é que está a acontecer. Ela está um bocado atribuada. E ela sobe. Repara no... Ela nem está à espera que as pessoas lhe vão dar beijos. Repara na cara dela quando ela recebe beijos. Melhor atriz secundária numa série de comédia. Assim é que é. Estava tudo à espera que fosse alguém de Modern Family ou... E ela... Havia muita gente nomeada. Olha, ela está em choque. Ela está em... Eu não acredito. Ok, ok. E agora veio um momento solene. Peço silêncio, por favor. Ouçam com atenção este discurso. Thanks so much. Thank you so much. I gotta go. Bye.
É o melhor! É o melhor discurso de sempre! Ela devia estar tão nervosa e tão pouco à espera. Sim. Mas estás a... Obrigada! Eu tenho que bazar. Eu tenho a certeza que os produtores ficaram muito contentes porque não foi preciso pôr aquela música por cima quando exato, as pessoas estão a falar de você tem mesmo que ir embora. Não. O dela foi curtinho. Foi